Com licença, seu Alessandro. Fala, Tobias. A dona Carola chegou. Pede para entrar, por favor. Pois não, senhor. Dona Carola. Como é que você está? Um pouco fraco, minha querida Carola Canseco. A última crise me deixou assim. Mas está se recuperando, não é? Mais ou menos. Como vão os negócios? Bem. E como vai a inauguração do novo cassino? Estamos nos últimos detalhes. Logo, você e a sua irmã vão ter que se encarregar de tudo. Não acho que eu possa fazer isso por muito mais tempo. Que vida minha, Carola. Sozinho e doente. Você nunca quis se casar? Eu só pude amar uma mulher na minha vida. Uma mulher que fez você infeliz e que até tirou a única filha que tiveram. É melhor não falarmos disso agora. Você sempre quer desculpá-la. Mas, na verdade, ela não foi boa com você. Ela era muito ciumenta e eu... Por que você deixou que tirasse a sua filha? Essa foi a vingança dela, Carola. Onde estará minha filha? Não temos a menor ideia. Que fique bem claro que na minha morte, tudo que eu tenho será para ela. Se ainda estiver viva. Isso já está oficializado. Em caso de morte, a sua fortuna inteira vai passar para as mãos da sua filha Maria Alessandra Mendonça Olivares. Maria Alessandra.